Olá, amigos e amigas, eu me chamo Jaciano Ecker, sou comunicador, radialista desde 2008, agora trabalhando com produção audiovisual. Primeiro de tudo, antes da gente chegar realmente ao vídeo, se você quer aprender ou quer estar sempre por dentro de edição de vídeo, áudio e imagem, esse é o canal certo. Inscreva-se e ative as notificações para você estar recebendo vídeos. Vamos estar aqui postando tutoriais de como instalar programas, como fazer tal efeito, seja na edição de vídeo, áudio ou imagem, que é o que a gente trabalha, seja vários outros macetes. E, por exemplo, o vídeo de hoje, uma gambiarra que muitas vezes, sendo bem feitinha, pode salvar sua vida e pode te ajudar. Bom, há um tempo atrás eu postei um vídeo que dizia como colocar o ouvinte no ar por uma ligação telefone ou pelo WhatsApp, não lembro exatamente o título, né? Mas enfim, a mesma coisa. Como surgiram muitas dúvidas e o vídeo não ficou muito bem explicado, hoje eu vou fazer o vídeo novamente com todos os detalhes, mostrando na prática como você vai fazer isso e vale para ligação telefônica. Ligação via WhatsApp, via Skype, via Messenger, não importa. Sendo uma ligação via telefone, você vai conseguir colocar o seu ouvinte no ar e não necessariamente somente para a rádio, né? Daqui a pouco você trabalha numa igreja e por alguma razão você precisa colocar um fiel seu na linha, coisa parecida, né? Esse vídeo vai resolver o seu problema. Ou daqui a pouco você trabalha com produção audiovisual e por algum motivo precisa gravar uma ligação ou uma reportagem, não importa a maneira. Precisou colocar um ouvinte na sua mesa de som para você gravar o sinal dele ou não necessariamente, é nesse vídeo que eu vou te ajudar e tenho certeza que você vai conseguir resolver o teu problema. Primeiramente, o que nós vamos precisar? Nós vamos precisar de um fone de ouvido normal, desses que você compra, que vem junto com o seu celular ou que você encontra em lojinhas, camelô, qualquer lugar, tá? Lembrando também, é claro, que existem outras maneiras de você colocar os seus ouvintes no ar, né? Mas essa é uma maneira que a qualidade fica show de bola, fica 100%, funciona. Eu já tenho essa gambiarra que eu fiz há uns 8 anos, mais ou menos, funciona muito bem, e é por isso que eu indico e assino embaixo, ok? Bom, vamos lá. Digamos que você já tenha o fone de ouvido em mãos. O fone de ouvido, ele é composto por um plug, né? P2, uns dizem P4, por causa que tem quatro vias, mas na verdade a nomenclatura está errada. Se chama P2 e quatro vias. Por que que é quatro vias? Porque ele tem a via de ida e de volta, ou seja, da sua voz indo para a pessoa que está do outro lado da linha, e duas vias para o retorno, né? O retorno vai para os fones do ouvido. Então, a pessoa do outro lado da linha fala, você vai ouvir por aqui, duas linhas, e as outras duas linhas é aqui, ó. Sim, isso é um microfone, né? Esse caroço que você está vendo aqui, né? É onde você fala e através de duas vias a pessoa vai ter ouvido do outro lado. Então é por isso que é um P2 de quatro vias e não um P4, como todo mundo chama. Mas enfim, nomes à parte, não interessa. O que que você vai fazer? Primeiramente, o plug P2 de quatro vias, você não vai fazer alteração nenhuma, ele já está prontinho. Você vai mexer nos fones do ouvido, tá? E eu vou te ensinar de duas maneiras. Eu vou te ensinar da maneira que eu fiz e da maneira que você pode fazer e que funciona também. Primeiramente, a minha mesa, ela tem entrada P10, né? P10 mono, P10 mono. Então, o que que eu fiz? Eu cortei um dos fones de ouvido e soldei um plug P10 mono. É bem fácil, como você está vendo na imagem. São apenas dois fios. Tanto faz a ligação, a cor não importa. Um você vai ligar no terra e um você vai ligar no sinal. São dois fios, você vai ligar qualquer um, não importa as cores, ele vai funcionar. Foi assim que eu fiz. Ah, mas a minha mesa não é P10. A minha mesa eu quero usar uma entrada RCA, né? A Canon, enfim, como preferir. Não tem problema, melhor ainda. Aí você precisa se perguntar assim: como que eu vou ouvir o retorno do ouvinte? Eu tenho a minha mesa de som que tem a saída de fone de ouvido? Legal, bota o fone de ouvido na saída da mesa, perfeitamente. Mas a saída do fone de ouvido eu já estou usando para um monitor, eu já estou usando para um, não sei, para alguma, né? Porque são várias as formas de você estar fazendo a ligação. Enfim, não está disponível a saída de fone de ouvido? Então, outro fone de ouvido você pode deixar. Se você quer, você pode não mexer ele, deixar como um fone, como já tá. Mas aí vem aquela desvantagem. Ah, mas a minha mesa fica a 2 metros de mim, fica longe. Como que o cabinho é curto, não tem como.
Simples, corta e coloca um plug fêmea para você conectar, seja ele P10, seja ele P2, o RCA, qualquer outro tipo de coisa, o XLR também, não importa. No meu caso, eu resolvi deixar um fêmea P2 para mim conectar um fone normal, que fone, esses fones a gente sempre tem. Então, essa distância, inclusive, você pode. Tirar, se você for bom de solda, ou você pode levar numa eletrônica e pedir para a pessoa deixar uma extensão maior, dependendo da sua necessidade, né? Daqui a pouco você precisa que, por exemplo, isso fique lá no locutor. Digamos que você tem uma rádio, você tem dois estúdios, um para controle de som, né, onde fica o sonoplasta, e do outro lado onde fica o locutor. Nesse caso, você precisaria um extensor longo, né, para que o locutor ouça lá do outro lado. Ótimo, vai numa eletrônica, aumenta esse cabo e leve a tela do outro lado. Se o locutor tem outra maneira de retorno, ótimo, né? O que nós temos que ter cuidado nesse caso é se o retorno que o locutor tem vem já da rádio processada, digamos assim, ou seja, já o sinal via rádio, que já passou pela mesa de som, já passou pelo equalizador, pelo processador, pelo compressor, pelo transmissor, por todo o equipamento, e veio até você. Aí pode ter um delay. Então, pode ser que tenha um delay, e nesse caso seria mais interessante, né, você levar esse plug fêmea até um estúdio, onde o locutor consiga conectar um fone de ouvido. Como eu disse, ele pode ser o P10, pode ser o que você quiser, né? Mas P10 e P2 são os mais utilizados. Ok? Entendeu essa parte? Beleza? Caso você não precise desse retorno, você pode também unir os dois fios em um único plug, tá? Seja ele um P10 estéreo, nesse caso você vai ter dois fios aqui e dois fios aqui. Como você vai ligar? Vamos, como eu disse, as cores tanto faz. Mas, no caso de eu escolher, nesse caso, nesse exemplo, nós temos um dourado e o verde, né? Os dois dourados é o terra, por exemplo, eu tenho que ligar os dois dourados no terra, vai sobrar dois verdes, um para o sinal positivo e um para o sinal negativo. Se você escolher o verde como terra, não tem problema, liga os dois verdes junto no terra, vai sobrar os dois dourados, um para cada sinal, tranquilo. P10 estéreo. Ou, no caso, o conector XLR é a mesma coisa. Aí nós vamos ter o pino 1, 2 e 3, e você vai ligar o terra no pino 3 e o pino 1 e o pino 2 como sinal. Se você não entende muito disso, peça para um técnico de eletrônica fazer. E aí o mais interessante, o que eu fiz aqui? Perceba que, lembra do que eu falei que é o microfone, né? Esse caroço branco, eu tenho ele aqui aberto, como você está vendo aqui na imagem, e aqui ele fica um microfonezinho de eletreto, né? Fica um microfonezinho de eletreto original, e ele tem uma qualidade baixa, né? Normal, mas isso vai servir simplesmente para o retorno do ouvinte. Então isso é muito importante, porque, mas o meu ouvinte está ouvindo pelo rádio. Ótimo, mas tem aquela questão do delay que eu falei, tá? E outra, se a sua rádio for uma rádio web, piorou, porque o delay da rádio com o transmissor é quase nulo, é muito pequeno, né? Porém, o delay da internet, você sabe que é enorme, pode variar de 10, 12, 15 segundos para até um minuto ou mais, dependendo da internet, dependendo de vários fatores, né? Então, se a sua rádio for rádio web, você vai precisar disso. O que você vai fazer? O que eu fiz aqui? Eu soldei um extensor nesse microfone de eletreto. No meu caso, aqui o cabo tem um pouquinho menos de 2 metros, mais ou menos. Uma ponta tem um microfonezinho de eletreto que estava soldado nessa placa. E na outra ponta eu soldei, obviamente, onde ele estava, aqui na plaquinha que tem aqui dentro. Mas que tamanho que eu preciso desse cabo? Depende, vai depender do seu caso. No meu caso, eu sou o locutor e sou o operador ao mesmo tempo. Então a mesa está aqui próxima de mim. Então 2 metros para mim foram suficientes. Porém, como eu disse, naquela situação de que você tem dois estúdios, um para o operador e um para o locutor, nesse caso você faz o tamanho do tamanho... Nesse caso você vai cortar, vai fazer esse extensor, né? Essa extensão, digamos assim, no tamanho da sua necessidade, seja 3, 4, 5 metros, não importa, vai funcionar do mesmo jeito. E assim, o que você vai fazer? Você vai levar esse microfonezinho de eletreto lá no microfone do estúdio, se tiver dois estúdios, ou no meu caso aqui, o que eu vou fazer? Desculpa se der um ruído agora, que eu vou botar a mão aqui no... Aí, eu vou prender bonitinho, com cintinha abraçadeira, o microfonezinho aqui assim, né? Vou prender ele bonitinho, vou descer prendendo, grampeando, tudo bonitinho, pra não ficar uma coisa tão feia, né? E
da forma que esse microfone esteja aqui, junto com o microfone principal. Porque, como eu disse, esse é apenas para o retorno do ouvinte, né? Não é para você gravar, você não vai gravar a tua voz por aqui, a tua voz vai gravar do teu microfone principal ou a do locutor. Esse aqui é apenas para o retorno do ouvinte, que no mesmo momento que você está gravando a sua voz, o ouvinte já vai estar te ouvindo aqui em tempo real. E se for o caso de uma rádio web, perfeito. Inclusive, né, o delay nesse caso é zero. A única coisa que vai ter o delay é quando você fala: "Ei, então, você está me ouvindo? Bom dia!" Isso é normal, né? Aí até que chega lá esse delay, infelizmente, nem nas grandes emissoras de televisão é possível eliminar. Então imagina na internet, né? Esse delay sim vai existir, mas no momento que você falou aqui, o ouvinte vai te falar. E no caso, eu já fiz transmissão, como eu sou músico também, eu já fiz live musical nesse sentido. Porque o que que acontece? Eu tava fazendo dueto para a pessoa do outro lado da linha. É claro que o oposto não daria certo, né? Porque, por exemplo, nesse caso, eu disse, a gente já combinou antes, né? E a pessoa que estava do outro lado da linha, na hora de cantar, ela ignorava completamente o retorno, né? Porque ela sim vai ter o delay da minha voz que vai para lá. Porém, a voz dela, no momento que chegou, que eu tô ouvindo ela aqui, ela está entrando na mesa. E a minha voz também está entrando na mesa naquele exato momento. Não tem delay, não tem diferença de tempo, né? Então, nesse caso, eu poderia fazer o dueto para ele perfeitamente. Ele estava lá cantando e eu aqui fazendo o dueto, tocando violão, que estava chegando tudo no mesmo tempo, beleza. Então é uma maravilha, é uma das maneiras, das possibilidades de você colocar um ouvinte no ar, seja através de ligação telefônica, WhatsApp, ligação do Skype, ligação de Messenger, não importa. Sendo por telefone, smartphone, essa é uma solução prática, simples, barata e funciona. Eu espero que você tenha gostado, espero que você já tenha se inscrito no nosso canal e esteja aí prontinho para receber mais dicas fodásticas que vão ajudar você no seu dia a dia. Jaciano Ecker para o canal JJ Produções Audiovisuais.